pais que estão participando aqui conosco. Querida, tudo bom, Juan? Tudo bom? Muito obrigada. Esse é mais um giro cultural da Imprensa Oficial do Estado do Rio de Janeiro, em parceria com a Sala de Cultura, Prefeitura de Niterói e o Grupo Informos, né, Gugu? Parabéns mais uma vez. Valeu. Valeu, galera. É, a gente está aqui sempre fazendo esse trabalho com muito amor, com muita dedicação, com muito empenho, né? Porque quando a gente fala em trabalhar para a criança, a responsabilidade é muito maior, não é verdade? Porque a gente tenta dar o nosso melhor para vocês que são os melhores, não é verdade? Então agora, a partir de agora, nós vamos dar início ao espetáculo infantil O Encontro Mágico das Princesas, ok? Ok? Podemos começar? Sim. Então eu quero ouvir aquele aplauso bem gostoso para o teatro! Tenham todos um excelente espetáculo! Organizado por Vossa Majestade, o Rei! Vocês, por acaso, conhecem o Rei? Vocês não conhecem o Rei? Ora, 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 então eu vou apresentar Vossa Majestade, o Rei Arthur! Palmas pro Rei! Viva o Rei! Mais palmas, mais palmas! Obrigado! Olha, olha, olha! Arauto, eu estou muito contente porque todos receberam os convites para o Encontro Mágico das Princesas. Em homenagem à Semana da Criança. Uma salva de palmas para as crianças. Olha essa festa aqui no Palácio. Está toda ornamentada em homenagem às crianças. Que é uma semana fantástica. Uma semana de festa. E eu convidei algumas princesas, porque várias estão viajando também, sabe? Olha, Nael, tem um feriado e algumas princesas pegaram a estrada com suas carruagens. Mas, Majestade, sim, mas... enviei um convite para todas as princesas, todos os príncipes, todas as pessoas que moram na corte e também todos os seus súditos, Majestade. Bem que eu vi você pela semana passeando no meu reinado de Nikite em vários bairros, né? Entregando aquele prospecto, aquele convite. Ah, e agora, hein? Quem será que vem hoje, hein? Quem será? Olha, sim, faz, faz. Eu não sei quem vai chegar primeiro, mas eu sei o seguinte, Majestade. Que foi? A sua festa simplesmente vai ser maravilhosa! A minha festa vai bombar. Olha só o estacionamento do palácio. Quantas carruagens já tem agora? Carruagens, poucas carruagens. Várias carruagens. Olha, Majestade, você não está vendo ali a princesa que chegou? Olha, princesa Rapunzel. Rapunzel, gente. Agora sim. Vamos aplaudir a Rapunzel!
Marcelo, foi a quarta casa? Não. Marcelo, meio complicada, sabe? É que, na verdade, descer da torre é muito complicado. Eu tive que amarrar as pontas dos meus cabelos. Olha, foi muito, muito difícil. Mas... Mas tinha mais cabelo do que isso aqui? Ah, tinha muito, muito, muito mais. Mas, quando ela tem o cabelo negro, ótimo. Ah. Ele amarrou direitinho, deixou. Não sei quem é, ele tem um salão aqui na cidade, de Felipe. Júnior Bertoli. Isso, ele mesmo, ele é ótimo, gente. Júnior Bertoli, depois gente, do palco da quem é que conhece a história dela? Que ótimo! Vocês são os meus fãs? Ai, que maravilha! Eu estou muito emocionado de recebê-la aqui, a primeira convidada das princesas a chegar, é muito bom. Ah, obrigada, Pedro. Eu estou super feliz. E você lembra daquela época toda? Ai, eu lembro, eu lembro. Voltou pra casa, né? Voltei. Casou-se com o primo. Nós estamos muito felizes. Olha, estou vivendo verdadeiro feliz para sempre. Fala, Léo. Ai! Oh, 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 verdade! O senhor deve estar muito contente. O senhor está me lembrando aquela torre, a torre de Pisa, favorou os da porta. Olha, Arauto, tem uma música maravilhosa. Posso cantar pra vocês? Ah, que maravilha, fala um pouco do tempo que eu fiquei na torre. Vamos lá. Olha, gente, eu tô fazendo falta, tá? Vamos lá, todo mundo, papai, mamãe. Thank you.
alegria. Não deu meia-noite, né? Não, ainda não. Ai, e olha só quem está aqui como convidado. Ai, Pedro e minhas amigas chegaram. Tudo bom, Branca de Neve? É, o Príncipe Eduardo. Tudo bem, Príncipe? Todos conhecem essas histórias? Sim! Conhecem de livros também? De livros? Sim! Então, eu posso ficar até o final. Só não posso perder o meu sapatinho. Ah, de jeito nenhum. Deixa eu sentar aqui. Pode ficar por aí, meu querido. Isso, sentado. Olha, vocês não sabem da maior. Aral? Onde está o Aral? Majestade! Ei, fala, meu querido! Majestade! Ah, fala. Agora chegou um grande momento! Ah, é? Uma grande surpresa, Majestade! É verdade, gente, é verdade. Oh, Majestade, aquilo que o senhor quis! Sim! Por que você tem a mania de falar aí da cozinha? Eu não consigo. Você vai falar comigo? Não. Mas eu estou comendo um salgadinho, Marcelo. Ah, eu lembrei isso mesmo. Tá bom. Gente, então, como esse momento é mágico, esse encontro das princesas, eu quero agora que vocês prestem bastante atenção. Porque aqui no reinado de Nikite tem um mago fantástico que ele faz um espetáculo maravilhoso. Então, ele é o convidado especial. Com vocês, o Mago Miló! Eu vim aqui fazer mágicas em homenagem ao Dia das Crianças nessa linda festa. E para começar, eu queria fazer uma mágica que eu tenho certeza que todo mundo adora. É a mágica do dinheiro. Quem gosta de dinheiro? Pois é, eu sei que gostam, porque sempre que eu chego em qualquer palácio, em qualquer lugar, me pedem sempre a mesma mágica. Multiplica dinheiro, Branca de Neve. Sabe o que eu digo? Se eu soubesse, não ensinava pra ninguém. Mas eu ando treinando pra atender o pedido dessa galera. E pra fazer a mágica do dinheiro, eu trouxe algumas notas de 10 reais. Conta comigo, vê quantas notas tem aqui, ó. Uma, três, cinco. Cinco latinhas de 10 reais, totalizando 50 reais. Vocês sabem qual é a fórmula mágica para multiplicar dinheiro? Não, vou ensinar, é só trabalhar. O dinheiro multiplica trabalhando? 100 reais. 100 reais para Joyce, uma salva de palmas para ela. Aê, só que não. Joyce, minha cara aqui do santo, Deus, pode voltar, obrigado, uma salva de palmas para ela. Bom, gente, eu vou esperar uma pessoa para me ajudar, eu quero saber quem é a criança mais animada aqui, meu. Mas esse palácio pode ser mais animado, eu quero saber qual a criança mais animada desse palácio. Vem cá, vem cá, isso, bacana, escolhi o nosso amigo aqui, vem pelo ladinho, como é que é o seu nome? José, uma salva de palmas pro José. Príncipe José, vem aí, tá? José, é o seguinte, pra que você fique com a cara de mágico, bem parecido comigo, eu trouxe uma cartola, ok? Vou emprestar essa cartola. É bonita essa cartola pra mágico infantil? Ah, tá muito sério, vou colocar uma mais colorida. José, lembrando que mágico tem que sempre ficar aqui, olhando pra frente e sorrindo pra plateia. Aí, garoto, vem comigo. Agora vai colocar a cartola e vamos fazer uma mágica incrível aqui no palácio. Oi, José. Oi! O que foi? A cartola tá bonita, não. José, tá aqui. Pronto, José. É o seguinte, pra fazer a mágica, eu trouxe dois jornais e você vai me ajudar. Presta bem atenção. São dois jornais iguaizinhos aqui no posto 6, só pra acabar lá no Rio. Faz o seguinte, aponta um jornal. Pode apontar um. Esse pra mim, esse pra você, ok? Você vai olhar lá pra frente e tudo que eu fizer, você vai fazer exatamente igual. E no final a mágica dá certo. Pode ser? Tudo bem? Vamos fazer um teste. Se eu levantar a mão direita, o que você faz? Levanta a mão direita, exatamente. Se eu abaixar a direita e levantar a esquerda. Isso, bacana. Tá bem ensaiado? Mãos para baixo. Atenção, atenção, senhoras e senhores. Vai começar a mágica. Obrigado, beijo. José, daqui pra frente. Where did you come from, Canada? Where did you come from, Canada?
até amanhã de manhã, gente. A sua também, forte, ele vai. Que isso? A sua pra você também? Você também? Que isso, cara? Rasgado, acabou de ficar inteirinho. Já sei. Criança pode repetir essa mágica em casa? Não! Claro que não, porque criança que brinca com fogo, o que que acontece? Se queima. Na época do rei fazia estimação, né? É, mas não pensava no 21, mas eu vou ver. Bom, gente, é o seguinte. Eu tenho uma grande notícia para dar a vocês. O primeiro time escalado para jogar a partida de futebol acabou de chegar aqui. E eu quero saber se alguém nessa festa inteira torce pra ele. Ele que é conhecido como a Estrela Solitária. Se tiver quem torça, pode gritar. Se não tiver, pode vaiar. Senhoras e senhores, eu quero ouvir a torcida do Botafogo! Deixa eu ver, tem mais um. O próximo time, deixa eu ver aqui. Vou dar uma dica. O próximo time, ele tem parceria com todos os tribunais do Rio de Janeiro. Será? Ele é o time do Jô Soares. Eu quero ouvir a torcida do Tricolor Fluminense. Levanta a mão que eu vou voltar, deixa eu ver. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais 12, mais alguém? Mais 13! Vem a torcida preta! Aê! Que legal! É o pulo do rei! É o vermelho! Aê! Aê! Parou? O senhor passa pra América? Vou contar quando eu estou tendo 23 anos de idade. Eu até hoje só conheci duas pessoas que passam pra velho, o senhor e o pai do Romário, mas ninguém, tá? Varinha quebrada em varinha inteira e transforma também criança em sapo. Olha só! Criança em sapo não é não. É só um pouquinho. Um pouquinho do pozinho mágico dentro da bolsa. Atenção, Maria. Se assusta não, tá? Acabou demais. Isso. E agora sim, a varinha que estava completamente quebrada acabou de... Menina, tu não sabe o que aconteceu. Majestade, o senhor não sabe o que aconteceu. Eu não quero nem saber. Tu não sabe o que aconteceu, rapaz. O que aconteceu? Nem te conto. O que disse que eu não vou contar pra quem tá perguntando, né? Nem te conto. Depois de contar no ouvido, você não conta pra ninguém, hein? Rapaz, isso tá muito bichinho. O que foi? Oi! Como é que você sabe disso? Contei no ouvido dela, como é que você sabe? Agora já descobriram, mas
olhar ali, vamos botar a verdade? Bota pra todo mundo o que aconteceu, Leão. A varinha transformou no bichinho, me ajuda a descobrir qual é. Pera, tá mexendo muito, olha só, pera, tá mexendo. Ai, tá mexendo. Não sei, ó, é peludinho, é peludinho. Tem duas orelhinhas pra cima. Tá mexendo. Tem dois varinhos. Olha o que tá pra... Mordeu aqui, que é? Que horror? Deixa eu ver, tá mexendo. Ah, tem rabinho, todo mundo. Coelho! Não, Maria! É um gatinho! Faz carinho no rolo. Eu quero saber o seguinte, gente. Onde é que está a varinha toda quebrada? Onde está? Onde está? Aí aonde? Na bolsa? A bolsa está vazia, tem nada. Quer que eu vire? Quer que eu vire? Pronto, virei, não tem nada. Não. Tirar a bolsa! Desculpa, não tinha virado ainda. Pronto, virei a bolsa, sem nada. Tá complicando, majestade. Virar de cabeça pra baixo? Eu tenho labirintite. Vou tentar, me ajuda, Maria. Dá a mão aqui. Virar de cabeça pra baixo. Vamos virar de cabeça pra baixo. Virando. A bolsa? Vocês estão pensando que a varinha quebrada tá aqui dentro, é isso? Maria, olha o que aconteceu. Maria! Realmente a varinha está aqui dentro. Só que a varinha estava toda quebrada. Ela foi se transformando, aliás. Ela foi crescendo. E no princípio, eu não consegui ver a neve. Sabe por que eu não tinha conseguido ver a neve no princípio? Não? Porque eu não estava acreditando o suficiente no meu sonho. O dia que eu passei a acreditar o suficiente no meu sonho de ver neve, eu não fui até a neve. Mas a neve veio até nós. E aqui no Palácio de Nikit, qualquer um de nossos sonhos pode se tornar realidade. Basta acreditar. Senhoras e senhores, essa é a mágica da neve. O rei, para chegar aqui na frente conosco. Nós vamos cantar um parabéns para todas as crianças em homenagem ao Dia das Crianças. E para isso eu trouxe aqui a vela. E pode chegar também, sinta-se excluído não, tá? Ah, claro, vamos tirar uma foto, ficou bem bacana. Se enrolou nas tranças, Rafael. Já vai ter que parar de pouco. Isso. Bom, olha aí. Eu vou chamar uma criança para me ajudar a representar todas as crianças. Estou tirando foto, vou chamar. Ah, Maria já veio. Vem cá, essa princesa linda, olha só. Vem por aqui, deixa eu levantar para você. Opa, como é que é o seu nome? Laura, uma salva de palmas para a princesa Laura. Vira lá para frente. Olha, vamos cantar um parabéns. Eu peço ajuda de vocês para que a gente faça um parabéns bem animado para todas as crianças. É um, dois... três e... parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra minha Laura, uma salva de palmas pra todas as crianças. Essas pratas foram para nós. Eu quero ouvir uma salva de palmas para todas as crianças! Bom,
acabo de receber uma notícia muito triste aqui no ponto eletrônico. Oi. O show está chegando ao fim. Ah! O espetáculo está chegando ao fim, mas nós nos despedimos de todos, desejando que toda essa família linda tenha hoje e sempre muita paz. Ser o nosso destino.